Thank you.
Santos Paganelli. Agradecemos vocês de coração para ajudar nós. Duda Ferredor, Valdecir Ferredor, Duve Carvão, Terraplanagem, Goiato e Via Crédito, Luciana também agradecemos plenamente em nome da família Spies, em todos que estão aqui pelo apoio dado para este evento. Primeiro número, número 10, um saco de carvão. Olha aqui, ó, número 10 está aqui, quase que deu um. Ó, número 10 aqui, ó.